nome Rio Grande da Serra significa Rio Grande e Bom. Aqui era onde paravam os tropeiros para descanso e para beber água do próprio rio. Então eles descansavam ali e aqui eles seguiam viagem ou para nessa rota do sal que ia para Mogi das Cruzes ou eles desciam a serra. A segunda estação do estado de São Paulo a ser inaugurada, uma estação de 1867, patrimônio histórico tombado pelo Condefat. A pedreira, ela foi inaugurada em 1927, né, por uma empresa, a Companhia Mecânica. Eles utilizaram a pedra, as pedras da pedreira para calçar várias ruas de São Paulo. Uma delas é a Avenida Paulista.